Tá escrito ali, ó, Nova Orla de Cariacica. Não vê nada. A claridade atrapalha a gente. A tela do celular fica tudo escuro. Não dá nem pra ver nada. Ai, é maravilhoso. O dia hoje tá lindo. Maravilhoso. Fresquinho. Olha o céu, como é que tá, meu povo. O céu tá assim, lindo. Mas não com muitas luzes carregadas.